logo arranjar. Cada gota de água devemos valorizar. Na hora do meu banho, um duche vou tomar. Muito banho de imersão, com muita água poupar. Se eu quero lavar, um balde de bom ser. Na nossa mangueira, para água não desperdiçar. Só quando a crescente, que do ambiente é uma grande ideia.